Vamos ver se está aberto, que eu quero fazer sempre que eu faço com os grupos. Porque devido à reforma, à inauguração do novo museu, eles estão mudando o layout das visitas. É, olha aqui que lugar. Que grupos. Olha, não vem. Né? Mas isso aqui era uma pirâmide também, olha. Está em ruínas. E vamos em direção então, ver se nós conseguimos. Gente, o sol está tão claro, tão forte, que atrapalha ver o visor da câmera do celular. Vamos lá, espero aqui. Olha, vamos pular a cerca. Do lado das pirâmides, uma coluna ainda em pé, olha. É, isso você não vê, se não vem com a caprice. É porque eu gosto de explorar um pouco. Então, como eu exploro, eu vou descobrindo lugares interessantes e vou obrigando os meus guias a fazer exatamente aquilo que eu exploro e conheço, né? Porque senão fica sempre naquela mesmice de todos os grupos, tudo é igual. Caiu o óculos aqui. Olha lá, onde eu queria sair. Tá vendo? Olha aqui, olha que visual. Olha que vista. Eu tô falando, mas eu tô chegando muito pouco o visor do celular. Agora eu vou sair. Olha só. Sem parar a filmagem, só para você ter uma ideia de como que funciona, como que é, né? Mas uma é você ver digitalmente por filme, outra é você estar no lugar sentindo tudo isto, né? A história nos seus pés aqui, onde você está andando, onde você colocar a mão, para onde você olhar, né? Uma história antiga, muito antiga para você à sua disposição. Então as pessoas merecem este presente. Dê este presente para você. Venha visitar as pirâmides. O Egito é um dinheiro muito bem investido, não é gasto, é um investimento que você faz em você mesmo. Olha só. E lá já é possível ver a de Kefren e a ponta da Miquerinos. Né? E aqui à direita, a que nós vimos agora ainda há pouco de Quéops. Olha. Vou tomar um pito aqui, porque estão reformando para melhorar o trânsito aqui no entorno, assim que inaugurar o museu, que vai ser aqui pertinho. Olha, eu falei para você, nós sairíamos nas costas da Esfinge e eu não exagerei. Porque se você olhar ali, vendo aquela pedra ali embaixo, eu sei que a câmera está apontada para ela, mas eu não vou apontar com o dedo que eu não vou conseguir precisar aqui na imagem. Mas ali é a Esfinge. Aquela pedra ali redonda é a costa da Esfinge. Tá vendo? E a costa da Esfinge, que nós vamos lá por último, a última visita do dia nosso. Aliás, a última visita aqui no Parque das Pirâmides será justamente a Esfinge, ao Vale da Esfinge, né? E que você tem aqui uma linha reta da Esfinge ali, olha, da costa da Esfinge, uma linha reta que vamos ver agora, ali, ó. Onde é que tá aqueles camelos parados ali? Que essa linha reta vai levar justamente à pirâmide do faraó de Kéfren. Leva lá. Olha que vista fantástica. Olha. E aqui você tem um panorama. Miquerinos, Kéfren e Quéops e as pirâmides das rainhas.